Fala galera, meu nome é Leandro Realista. No último Cactofobia do ano e mais uma parceria com o site HC no ar, vai rolar a análise de Macbeth, a adaptação para os cinemas da obra de Shakespeare. E pra começar, eu quero desejar a todos um feliz ano novo e deixa um like porque ajuda muito nossa divulgação. Macbeth adapta a obra clássica de Shakespeare ao cinema com o ator Michael Fassbender, que tá incrível no papel. O filme em si parece uma poesia filmada e é muito bonito. Ele inicia com umas cenas em câmera lenta que brinca com os nossos sentidos. Ele é um filme extremamente sensorial e as experiências de luta nesse filme são inigualáveis. Eu nunca tinha visto nada parecido. I feel now the future. Hail, King, that you have been. My dearest love, Duncan comes here tonight. O filme conta a história de Macbeth, um guerreiro que depois de ouvir uma profecia de algumas bruxas dizendo que ele vai ser um grande rei, ele parte atrás desse objetivo, sem medir esforços para isso. O filme traz uma fotografia muito bonita, bem bucólica, é bem diferente do convencional, assim como a sua montagem. E o elenco é maravilhoso, Michael Fassbender se mostra um incrível ator aqui nessa história. Extremamente versátil, convincente e tem uma ótima relação com a sua mulher, que é uma das protagonistas do filme junto com ele. Look like the innocent flower, but be the serpent under it. Se você não conhece a obra de Shakespeare, dificilmente você vai gostar desse filme, porque ele é extremamente denso. E agora vamos aos problemas do filme. Justamente por ele ser bem denso, é que eu acho que ele acaba sendo um pouco menos atrativo ao grande público. Ele é uma adaptação extremamente literal, do começo ao fim. Ele traz um inglês clássico bem pesado, que deixa tudo muito difícil de digerir. Vou dar um exemplo aqui, em vez de eles dizerem, ô moço, onde você vai? Eles dizem, ó amada, estimada donzela dos vales do silício. Onde vais com toda esta beleza e beldade? Só que isso é o filme inteirinho. Oh, hell, my best shall be king hereafter. Além do sistema de falas antigo, eles trouxeram uma nova fórmula de narração que eu achei bem interessante, que é o sistema de narração de pensamento. Enquanto o personagem está tomando uma atitude, ele acaba narrando, literalmente narrando, o que ele está fazendo e o que está passando pela sua cabeça naquele momento. Eu achei extremamente interessante, eu nunca tinha visto isso aplicado no cinema, de uma maneira realmente boa, mas isso só agrega para deixar tudo muito mais pesado e muito mais difícil de assistir. A sonoplastia e a trilha sonora desse filme são incríveis e impecável, a edição desse filme é maravilhosa e tudo contribui para ser um filme tecnicamente impecável. A ambientação, as locações, a direção de arte é tudo extremamente convincente. E Macbeth é um filme tecnicamente perfeito, só que com ritmo extremamente lento e pesado, que acaba desagradando muita gente. Macbeth é um filme para poucos, mas se você é fã da obra de Shakespeare, com certeza essa é a melhor adaptação dela em muito tempo. Nota 3 cactos. Friends, but in their stead, curses. Então é isso aí galera, muito obrigado por tudo esse ano, o canal não tem nem um ano ainda. Eu tô muito feliz com todos os resultados que eu tô atingindo até agora. E vamos que ano que vem tem muito mais vídeo, muita novidade, muito quadro novo no canal. Se inscreva no canal e deixa um like porque ajuda muito nossa divulgação. Então é isso aí galera, valeu e falou!